Boa noite, quem já está chegando aí, fica à vontade. Bora, Bahia! Diga, cabeça. Feliz aniversário para você, viu? Tudo de bom. Deus abençoe sempre. Depois eu vou te dar um boné desse de presente. Pra você dizer que eu nunca te dei nada. O Adson, meu parceiro. A live hoje é tricolor, viu, meu irmão? Grande Júnior. O Adson aí, ó, barbeiro. Não sei se você tá lá ainda, Barbearia Os Boleiros. No Estiepe. Top, top de linha aí. Já cortou muito meu cabelo. Calício já tá na área. Vamos convidar o homem aqui para entrar na live, pai. Bora, Lucas. Até que enfim você entrou numa live, hein, irmão? Blue Barbie agora, beleza. Depois a gente anuncia melhor, viu? Quando passar essa correria. Grande Calixto. Fala, meu amigo, como é que tá? Tudo ótimo, e você? Tranquilo? Tô bem, graças a Deus. Saudade de Salvador. Graças a Deus. Ô, rapaz, Salvador é bom demais. Com Eu queria certeza. pedir desculpa para você aí, porque a gente teve aquele imprevisto, a página foi banida do Instagram, fiquei aqui desesperado. Sem problema. Tive que criar Sem outra aqui na problema. correria. A gente vai começar do zero de novo. A gente Tranquilo. tá reestreando aqui na live com você, meu irmão. Obrigado por ter aceitado o meu convite. Espero que Que você isso, goste aí mano? do Espero que você goste aí do papo. Você é gente boa pra caramba. Boa noite, meu. Obrigado. Boa noite, mano. Quer dizer que você tá com saudade de Salvador, né? Faz tempo que você não vem aqui. Muito tempo. Desde 2002. Quando eu saí daí, eu nunca mais voltei a Ah, Salvador. né? Muito Tá tudo tempo. diferente. Tá Imagino. tudo diferente aqui. Pô, eu treinava no Fazendão, né? Agora o Bahia tem um CT novo, né? Exatamente, o CT lá em Dias d'Ávila, não sei se você conhece ali a região metropolitana de Camaçari, Não, não conheço não, não mas conheço não. é porque é É mais pra um pouco frente do afastado. Fazendão, É outra cidade, na verdade, né? Mas né? Entendi. dá pra ir perto e tal daqui de Salvador. Calisto, meu irmão, a torcida do Bahia é apaixonada por você. Quando eu falei aí da live, todo mundo, pô, um dos melhores laterais que eu vi no Bahia e tal. É isso mesmo? Você sente até hoje esse carinho da torcida aí com você, meu irmão? Tony, depois que eu saí do Bahia, eu fiquei um tempo sumido que eu fui pra Rússia, né? Ninguém ouvia falar de futebol russo. Cara, depois que eu parei de jogar em 2014. Cara, eu nunca sabia que a torcida do Bahia gostava tanto de mim assim, cara. Aí começou com esse negócio de fazer live aí, pô, todo mundo me chamando e tal. Cara, é muito bom, cara, saber que eu sou tão querido por vocês, cara. Muito, muito bom mesmo. Pô, velho, que Eu massa. fico muito feliz. Era isso que eu ia te perguntar, né? Porque muitas vezes a gente tá passando por esse momento aí difícil, né? De pandemia. E Sim. tudo na vida tem um lado, tudo na vida tem um lado bom, né? A gente hoje Sim, com pode estar aqui certeza. conversando, você voltando a aparecer de novo aí para as pessoas, né? Para quem tava realmente um pouco sumido. Porque realmente naquela época o futebol russo ninguém via, né? Aqui era muito difícil Ninguém alguém viu. ter contato com o futebol. Hoje tem a transmissão, a internet está aí, a rede É. social está aí, você consegue ver tudo na palma da mão. E, Calixto, Verdade. a gente vai chegar na Rússia, mas vamos falar do tricolor de aço. Claro, com certeza. Você, antes de vir para cá, você estava no Corinthians de Alagoas, passou no CRB, depois no Corinthians de Alagoas, antes de vir para o Bahia em 2002, foi isso? Foi isso mesmo. Eu joguei Campeonato Alagoano. Tinha 7 anos que o CRB não era campeão alagoano. Nós fomos campeões lá, invictos. E fui pro Corinthians Alagoano disputar uma seletiva para disputar a Copa do Nordeste do ano seguinte. Ah, Só entendi. poderia disputar o campeão. Então a gente tinha que ser campeão. E nós fomos campeões. E nós colocamos o Corinthians na Copa do Nordeste. Copa do Nordeste. E 2002, o ano que o Bahia também foi campeão do Nordeste, né? Só que você ainda não estava Sim. no elenco, né? Não, eu tava no CRB, né, cara? Você chegou quem Depois que junto? eu joguei contra o Bahia na Copa do Nordeste, o jogo foi Maceió, foi
3x3 ou 4x4 o jogo, cara, não lembro direito. Cara, eu joguei muito. No entanto, despertou o interesse do Bahia por mim. Ah, entendi. Dessa história eu não sabia. Quer dizer que foi a partir de um É, tá jogo vendo? seu contra o Bahia que aí alguém viu e Isso. falou: E aí? aquele lateral ali vai dar bom pra gente, É isso aí, foi isso mesmo. hein? Ah, aí você chegou, o time já tava em 2002, o time já tava o quê? Pronto ali pro início do brasileiro. O lateral esquerdo era o Chiquinho na época, né, Calista? Isso, Era, só tinha ele e você chegou para disputar posição ali, não foi? aí, isso aí. E aí, como é que foi essa disputa aí? Você chegou, você foi logo adaptado pro time, porque o Bahia era um time grande até então. Acho que foi a tua primeira experiência com um time grande, né? Sim, foi sim. E foi maravilhosa. E aí, quando você tipo, no Corinthians você chegou a disputar a posição com alguém lá ou foi a primeira vez que você chegou no time para ter que mostrar seu trabalho ali nos treinos? Então, eu cheguei a disputar posição no CRB. Tinha um lateral e a minha estreia no CRB não foi muito boa. E tinha um cara que era meu banco, que era banco meu na época. Cara, eu joguei mal, o treinador me tirou e colocou ele. Só que no jogo que ele jogou, cara, ele machucou o joelho. Aí eu voltei e não saí mais. E no Corinthians, não. No Entendi. Corinthians já não tinha reserva, não. Era só Já eu. chegou jogando. E aí você veio Já pro cheguei Bahia, jogando. houve a disputa ali com o Chiquinho. Sim. E Você foi demorou brava, quanto? viu? Porque Foi eu brava, né? achei que era bom jogador pra caramba. Sim. E como foi essa. Na época ainda era o Bobô o treinador, né, do Bahia. Quando eu cheguei, sim. E o lance ali de você lidar com o Bobô, né? Um cara que tinha sido campeão brasileiro pelo Bahia, um ídolo. É um cara Sim. assim que sempre teve um destaque, né? Como é que foi para você esse primeiro contato ali com ele? Cara, como eu te falei, cara, eu nunca tinha passado num time grande antes de chegar no Bahia. Cara, pra mim foi uma satisfação muito grande, cara. Primeiro conhecer o cara que foi campeão pelo Bahia em 88, cara. Cara, não é qualquer um que pode fazer isso, não. Cara, e foi muito bom, cara. Cara, o meu contato com ele foi muito bom, muito bom. Não tivemos desavença, não tivemos, graças a Deus. Eu cheguei, fiz uma estreia, na estreia não fui bem e tô em voltar com o Chiquinho na época. Cara, ele é treinador, cara, ele é o treinador. E o Chiquinho, quando eu cheguei, ele tava jogando. E eu tinha parado um tempo antes de chegar no Bahia. Eu voltei pro Rio e fiquei um tempo parado, cara. E eu voltei já praticamente para jogar, cara. Aí Entendi. teve essa estreia que não foi muito boa. E depois disso, eu fui recuperando a minha forma e consegui fazer o campeonato que eu fiz em 2002. Entendi. Pesou um pouco foi o ritmo de jogo, né? Aquela questão Ritmo de jogo, do tato, né? entrosamento, tudo isso. Eu não conhecia ninguém, cara. Não conhecia ninguém. Não sabia como o Robigol e o Nonato gostava de receber a bola. Com o tempo eu fui ganhando isso, cara. E foi essa maravilha aí. E você falou aí de. Vai, continua. Apesar da gente ter brigado para não cair em 2002, Sim. a gente só livrou contra a Portuguesa em São Paulo, lá no estádio do Mogi Mirim, cara. Nós ganhamos de 4 a 3. 4x3 ou 4x2 nós ganhamos aquele jogo. Cara, foi um jogo sensacional, onde eu joguei bastante. Geraldo Fergô naquele jogo também. Cara, foi muito bom. Ali a gente livrou o rebaixamento. Então a gente já chegou em Salvador como se a gente tivesse sido campeão, cara. Foi muito bom. Aquele ano o Bahia terminou, se eu não me engano, foi 19º. E na época o Brasileirão tinha, acho que era 24 clubes também, né? Hoje são 20. 24. E aí aquele ano o Santos foi campeão de Diego, de Robinho, aquele timaço. Isso aí. Você falou aí de Robigol e Nonato, mas do lado oposto ali da defesa do Bahia tinha um cara começando ali na. Da, recém saído das categorias de base, que era o Daniel Alves, né? Você chegou a pegar um Sim. pouquinho ele ali naquele lado direito lá. Como é que era o Daniel naquela época, Calista? Cara, ele é como ele é hoje. Brincalhão, cara sensacional, muito gente boa. Cara, não tive dificuldade nenhuma para jogar com o Daniel. Ele virava a bola para mim, eu virava a bola para ele. Cara, não tive dificuldade. No entanto, ele é o jogador que ele é hoje, cara.
É um jogador sensacional. Um cara que admiro muito, muito mesmo. Um cara que tá no São Paulo hoje, mas caramba, cara. É um cara sensacional. E na retaguarda ali tinha nada menos que Emerson Ferretti, né, Sim. naquela baliza ali. Goleiraço, goleiraço. Mandei até mensagem para ele aí hoje, para ele acompanhar a live. Ele deu um joinha lá, não sei se ele tá aí. Vamos ver se ele até o final ele Eu não vi, não. acessa aí, para ver se Vamos ver se ele acessa aí, né? já falei com ele. Goleiraço, goleiraço. Cara, e aquele jogo contra o Vasco 4-2 foi o melhor jogo que, na sua opinião, que você fez ali com a camisa do Bahia? Aquele, você fez um golaço naquele jogo. O Bahia jogou muito bem ali. Então, eu tava. Outro dia eu tava vendo meu DVD aqui, cara. Tem aquele gol marcado. Cara, eu fico maravilhado, cara. Às vezes eu nem acredito que eu consegui fazer um gol daquele, cara. E fui num goleiro hoje, cara. Que goleiro é muito bom, o Fábio, né, cara? Que tá no Cruzeiro hoje. Fábio, sim. Cara, que gol, cara. Que gol. Fiquei muito, muito feliz com aquele gol. Cara, depois eu fiz o gol de ranquei a camisa. Na época eu não tomava cartão amarelo, tirei a camisa. Fiz assim pra torcida gritar meu nome. Cara, a torcida gritou meu nome no estádio, cara. Que maravilha. Pensa aí, olha só, cara. Cara, até me dá vontade de. Eu fico até emocionado, cara, com isso. Eu tenho uma paixão pela torcida do Bahia muito grande, cara. Muito grande. Eu gosto muito do torcedor do Bahia, cara. Muito. A torcida do Bahia realmente ela acolhe. Quando o cara chega aqui e joga bola, que mostra raça, determinação, vontade mesmo, a torcida acolhe e não tem jeito. Ela abraça o cara e vai até o Acorda de um fim. jeito diferente, né, cara? É verdade. Acho que o maior reconhecimento para um jogador, acho que é isso, né, Calixto? Você ser admirado assim pela torcida que Com você joga e tal. certeza. Saber que você está fazendo um bom trabalho no time, saber que as pessoas estão admirando o seu trabalho, pô, isso é maravilhoso, cara. E aquele ano, Calixto, apesar do Bahia ter feito uma campanha ali para não cair, se você olhar na seleção ali da bola de prata, né, que toda rodada tinha aquelas pontuações ali, o Bahia tava ali, tinha alguns jogadores ali Sim. que estavam bem na pontuação. Você era um deles, o Emerson, que já havia ganho bola de prata um ano anterior, também estava ali na briga. Acho que o Valdomiro também, se não me engano, estava ali fazendo uma campanha boa aqui. Infelizmente, quando o time briga embaixo, não tem aquele destaque, né? Não tem aquela. É, não tem. Como Verdade. naquele ano tinha ali Kaká no São Paulo, que jogou até aqui em Salvador também contra vocês, tinha um Robinho, né? Sim. Era uma concorrência muito grande. Eles estavam voando também Muito naquele grande, ano. muito grande. É. O pessoal tá aqui, ó, mandando pergunta, te elogiando. Bruno Castro, meu parceiro aí, lá de Aracaju. Calixto, você jogou muito no Bahia. Tarcísio, torcedor de estádio aí, raiz da Fonte Nova antiga. Calixto, sempre muita raça, força no time. Porque a Fonte Nova antigamente era problema, né, Calixto? Hoje tava bom demais, né? Mas antes. É, era Aqui, totalmente diferente do que é hoje, né? você ainda não conhece hoje, mas um dia que você vier Não, não aqui, você conheço vai ver não. como ela mudou, se colocou no chão, levantou de novo, completamente diferente. Tem pergunta aqui Imagina. chegando também. O pergunta do meu brother aqui, o AC Júnior 7, como era a relação dos jogadores com a diretoria do Bahia? Calixto acompanha essa nova diretoria? Duas perguntas para você aí, Calixto. Cara, a nossa relação com a diretoria era muito boa. A gente não dava problema para eles. Então, a nossa relação era muito boa. Cara, e hoje eu não tenho contato com ninguém. Ninguém mais da minha época tá aí. Agora que eu conheci o Bruno Que é da assessoria Queiroz. de imprensa, sim. Então, Assessoria de imprensa. eu conheço só ele, não conheço mais ninguém, mais ninguém. Eu queria ter contato com o pessoal daí ainda, de conversar com eles, poder indicar um jogador para eles, essas coisas sim, mas não tenho contato nenhum com ninguém. Só acompanha mesmo as manchetes porque chega na televisão, né? Rede Isso aí, social. isso aí. Isso aí. Esse Bruno Queiroz, que ele era jornalista, acabou recebendo o convite do Bahia para poder trabalhar ali nas mídias sociais do clube. Faz um bom trabalho. Inclusive, você participou do podcast com ele aqui, Sim, foi participei com pro ele. aplicativo do Bahia. Escutei, foi muito legal. Escutei no dia, não escutei depois para fazer lá, escutei no dia que você fez ali, você e Geraldo.
bom pra caramba. Sim. Legal. Naquele ano, aí eles também falaram isso, mas acho que uma notícia que todo mundo lembra que surgiu aí foi o elogio que você recebeu do Filipão, né? Na época, Sim. Filipão, campeão do mundo, grandão, chegou no Brasil, pentacampeão, e falou: aquele lateral do Bahia que me agrada ver jogar, né? Sim. Falou que era um lateral que atacava, marcava bem e atacava muito bem. Cara, eu fiquei muito feliz com os elogios dele. Achei que naquela época, se eu tivesse ficado no Brasil um ano, eu teria ido para a seleção e com certeza teria me dado uma oportunidade. Cara, mas eu pensei em outra história, né? Eu nunca tinha jogado num time grande. Joguei pelo Bahia, recebi proposta para ir para fora, falei, não, vou embora. Embora. E eu tinha proposta de times do Brasil para ficar, cara. Mas eu preferi ir para fora fazer meu pé de meia, né, cara? Para cuidar da minha família, isso tudo. Eu Isso pesou muito, cara. entendo. É que a realidade no futebol brasileiro hoje é diferente, né? O jogador no Brasil hoje, ele ganha muito mais do que ganhava naquela época. O cara passa a carreira toda aqui, ele consegue, né, ficar bem financeiramente. Antigamente era mais complicado, né? Verdade. Verdade. Com certeza. E uma dupla que ficou bastante famosa aqui em Salvador, bastante entrosada, foi você e o Geraldo, né? Aquele lado esquerdo ali, principalmente no ataque, muita tabela, ele botava muito para você correr. Eu lembro que ele esticava muita bola para Sim. você no fundo. Como é que surgiu esse entrosamento ali com o Geraldo? Você conheceu ele no Bahia também, não foi? Nunca nem tinha visto Conheci ele no na vida. Bahia. Nunca tinha visto. Tony, a gente morava em bairros muito próximos aqui no Rio de Janeiro. Ele morava em Campos Elíseos e eu morava num bairro que se chamava Figueira. Cara, deve dar mais ou menos 10 minutos um do outro. E Geraldo, ele vivia lá em Campos Elíseos, cara. E eu vivia na Figueira. Cara, a gente nunca se encontrou na Figueira, em Duque de Caxias, de lugar nenhum, cara. Eu fui conhecer em Salvador, cara. Você acredita? Rapaz, que E história, a hein? gente Mundo dá acabou voltas. fazendo uma dupla. Que todos vocês conhecem, cara. No entanto, todo mundo lembra da gente. Daquela parceria que a gente fez pelo lado esquerdo. Cara, no ano de 2002. Eu acho que foi a melhor dupla, não só do Bahia, cara, mas acho que do Campeonato Brasileiro daquele ano nós fizemos uma dupla muito importante, cara. Esse é o meu pensamento. Não sei do resto das pessoas, mas o meu pensamento foi esse, cara. Nós fizemos uma dupla muito boa. Quando eu passava para atacar, ele ficava na minha posição, depois a gente trocava. Cara, era um entrosamento enorme que a gente tinha, cara. Parece que a gente já jogava junto há muitos anos. É verdade. Todo mundo fala de 2002. Quando fala Geraldo, ninguém lembra de Geraldo sem lembrar também de Calisto. Ninguém lembra de Calisto sem lembrar de Geraldo. É impressionante. Você não consegue desassociar um do outro. Mas assim, ó, esse entrosamento, então, vocês nunca se viram na vida, se encontraram no Bahia, mas começou naturalmente lá no treino, um tocando bola para o outro, aquela força ali. Foi natural, não teve nada combinado ali. Foi natural, foi tudo natural. A gente se conheceu ali. Cara, quando a gente tinha trabalho em dupla, a gente fazia junto, a gente fazia tudo junto no Bahia. Então, esse foi o ponto inicial, cara, do nosso entrosamento. Eu conversava com ele, perguntava como é que ele gostava de receber a bola. Tinha um lance que a gente fazia muito, cara. Ele falou, Calixto, eu vou sair para receber, mas não toca. Eu vou virar e você toca por cima do cara que eu vou receber essa bola na frente. Falei, pô, já, beleza, então. É uma tática que a gente tá arrumando, então, beleza. Cara, toda vez que ele saía para receber a bola, quando ele voltava, eu já tocava por cima do lateral, pronto. E assim foi feita a nossa dupla, cara. A gente conversava muito, a gente concentrava junto, cara. Fazendão, a gente ia pro hotel em outra cidade, a gente concentrava junto o tempo todo, a gente conversando sobre o que a gente ia fazer no jogo no dia seguinte. Era isso, cara. Que legal, né? Você vê os jogadores de hoje, malmente se conversam, né, Calixto? Você que, Sim. para Eu quem não acho sabe, estranho. você tá trabalhando também agora com escolinha, né, aí no Rio. É Sim, muito agora diferente sim. né, o perfil do jogador de hoje pro Muito. que era da tua época, né, cara? Muito, muito diferente. Parece que aquela amizade fica um pouco perdida, né? Eles ficam muito ali no mundinho dele de Instagram, né?
É isso aí. Isso aí. E com relação, você falou que aí vocês se entendiam bem ali no lado esquerdo, mas e com relação a Nonato e Robigol, que eram dois caras ali matadores. Robigol, apesar de ser também um centroavante, mas saía muito da área, né? Como Sim. é que era alimentar esses dois ali? Cara, não foi difícil não. Só que assim, eu também não sabia como o Nonato e o Robigol gostavam de receber a bola, porque no primeiro jogo eu tive essa dificuldade. E o Nonato faz a mesma coisa que o Geraldo, cara. Ele sai para receber e dá a volta. E eu não sabia disso. Toda vez que ele saiu, eu tocava, o cara só antecipava ele e pegava a bola. Depois eu fui entender isso, foi muito mais fácil, cara, de jogar com esses dois. São dois atacantes que, cara, todo zagueiro que pegava esses dois, eles ficavam preocupados. A concentração dos caras devia ser. Eles deviam falar assim: como a gente vai marcar Nonato e Robigol? Complicado, cara. E Nonato. Pô, cara, teve um jogo contra o Atlético Mineiro, que nós ganhamos de virada esse jogo. Cara, acho que eu chutei uma bola. Aí, cara, foi uma bagunça. Não, eu bati uma falta pra área. Cara, e Nonato tava no segundo pau, cara. Eu bati ela no primeiro e Nonato no segundo pau esperando acontecer alguma coisa. Cara, a bola sobrou pra ele e empurrou pro gol, cara. Ele era muito cagão, cara. A bola sobrava no pé dele, na frente dele, sem ninguém, cara. Eu fiquei, caramba, o Nonato era muito sortudo, cara. Graças a Deus ele fez bastante gols naquela época. O Robigol também fez muito gol. Cara, e dei muito passo para eles fazerem gol. Isso foi muito importante na minha carreira, que dali eu fui embora. Foi realmente uma dupla que até hoje também é Calixto. O Nonato é ídolo do Bahia, máximo. Nonato tem muita moral Sim. aqui. O Robigol também, apesar dele estar lá no Pará, voltou para lá, mas a torcida do Bahia está sempre acolhendo ele, sempre está aqui em rede social do clube. É impressionante que aquele time de 2002 tem um carinho assim da torcida, né? Acho que a gente acaba resgatando um pouco aqueles grandes jogadores, né? E eu também Sim. considero você um dos maiores laterais que eu vi assim, lado esquerdo ali jogando no Bahia, disparado. A gente pode puxar na Obrigado, memória mano. um outro aí Obrigado também mesmo. que foi bem, mas você arrebentou aqui, arrebentou tanto, meu irmão, que acabou brasileiro. Você falou, tinha proposta de clube daqui do Brasil, mas você aceitou Sim. ir para a Rússia. Como é que foi sair de Salvador, morar em Kazan, um clima completamente diferente, tudo diferente, vamos resumir, tudo diferente do que é Salvador, do que é o Brasil, né, a Rússia. Naquela época, assim, que a informação também era bem limitada, né? Hoje você consegue saber como é um país com celular. Antigamente não era assim, era tudo meio escuro, né, Calixto? É, com certeza. Cara, a mudança foi muito brusca na minha vida. E, além do mais, eu não tive uma estreia muito boa lá também. Fiquei um tempo no banco. Cara, mas assim, foi um clube que me proporcionou muitas coisas. Como eu te falei, na estreia nós perdemos fora de casa de 4-0 pro CSKA. E eu perdi uma bola no meio-campo que eu não perdia nunca, cara, para ninguém aquela bola. Eu perdi a bola e os caras fizeram o gol. Foi quando eu fiquei no banco. Fiquei no banco aí pelo menos umas 5, 6 partidas no Campeonato Russo. E depois eu consegui recuperar minha forma física, cara. E daí não saí mais do time. Eu era muito querido depois no Rubim Kazan. Aí fiquei esse tempo todo como titular até eu vir embora pro Brasil de novo. Cara, foi muito bom a minha passagem no Rubim Kazan. Não vou dizer para você que eu tenho a moral que eu tenho com o Bahia, mas chega muito próximo, porque foi o clube que eu joguei mais tempo. No Bahia eu joguei 5 meses e nos outros clubes no mesmo tempo, mas no Rubim eu joguei 5 anos. Cara, foi muito, muito bom. A mudança de temperatura foi muito grande para mim, foi muito difícil. Nesse jogo que nós perdemos pro CSKA, tava menos 4 graus. Eu nunca tinha pegado nem menos 1, nem 0 eu tinha pegado. Cara, é complicado. E teve um jogo, depois que eu me acostumei com o clima de Kazan, com o clima da Rússia, cara, nós pegamos um jogo que foi
Nós ganhamos de 1 a 0 e eu fiz o gol de falta nesse jogo. E que se a gente ganhasse o jogo, a gente classificava para a Copa UEFA. Cara, no final do jogo eu fiz o gol de falta, tava a menos 10 graus. Cara. Cara, eu saí só com short térmico. Saí sem camisa, sem short, só com short térmico, porque eu tava por baixo. Até nesse jogo a minha esposa ficou louca comigo, porque ela tava vendo o jogo. Ela ficou doida, cara, você tá maluco, tá pelado, que não sei o que. Cara, eu tava sem camisa, mas short térmico. Cara, mas tava muito frio, menos 10 graus. Cara, aquilo pra mim. É como se eu estivesse em Salvador. 40 graus, 42 graus. Não senti frio. Não senti frio nesse dia. Aí, mas depois que você entra no vestiário, toma banho, troca de roupa, coloca a sua normal para ir embora, cara, o frio é insuportável, mano. É brabo. Mas foi muito bom. Foi muito bom. Tem um amigo meu aqui, Luciano Esmeralda, meu irmãozão, falou que faz um desafio para você, falar BBMP em russo. BBMP? Sim, que quer dizer bora Bahia, minha porra. BBMP, ué. E em russo, como é que fala em russo? Não tem. Não, em russo, as pessoas iam falar BBMP. Normal. Porque Normal, né? assim, o russo tem. Ia falar normal. Como são letras, só a Ah. letra que é um pouco diferente. Mas não tem muita diferença, assim, na hora de falar as letras. Por Entendi, exemplo. Se eu entendi. for te chamar de. Se eu for te perguntar como você está, como você acha que eu ia te perguntar em russo? Ah, não faço a menor ideia. Tá vendo? Cara, é uma palavra que eu nunca. Não estava acostumado a falar. Eu aprendi russo em 3 anos. Eu ia perguntar para você, Как дела? Aí o que que você me responderia? Como é que eu Как estou? дела? Как дела, como é Isso, que eu eu ia te estou? perguntar, como você está? Aí você responderia em russo como? Eu posso responder em inglês e russo, não sei. Por exemplo, em inglês eu já não sabia. Eu não sei falar inglês, mas russo eu sei. Você teria que me responder harasho. Хорошо. Harasho. Harasho, só isso. Então agora a pergunta que eu respondo. Qualquer pergunta? Ou é essa que eu te Não. fiz? A que você me fez agora. Как дела? Arachou. É isso aí, já tá falando russo, tá vendo? Boa. O que uma live não faz, hein? Pois é, tá vendo? Calisto, lá você jogou no Rubi Kazan com a Luísa Chulapa, né? Aloysio Chulapa e o Rony. O Rony. Rony tem muita moral lá, O né? Rony Também. e o Baiano lateral também, que jogou no Palmeiras. Sim, lembro dele. Baiano, jogou muita bola. E Jogou. o Chulapa, a passagem agora, a passagem dele lá não foi muito boa, né? Ele acabou não conseguindo se adaptar muito lá no futebol russo, né? Sim, foi uma passagem complicada, cara. E assim, era para ele ter se acostumado muito rápido. Porque ele tava no Paris Saint-Germain na época. Mas, cara, futebol russo é totalmente diferente de qualquer futebol no mundo, cara. É um futebol muito pegado, o tempo todo os caras correndo atrás do outro, dando pancada no outro. Cara, e o Aloysio é um cara fortão, cara, mas, cara, ele não se adaptou no futebol russo, cara. Pra tu ter ideia, era um cara que fazia gol direto. Ele jogou com a gente, comigo lá 1 ano e meio, cara. Ele fez 2 gols, cara. Pô, pra Nossa. quem costuma balançar a rede direto, é complicado, cara. Aí ele não deu sorte nisso. E logo depois ele voltou pro Brasil e fez sucesso, cara. Fez um monte de gol no Atlético, fez gol no São Paulo, pra caramba. Então, cara, é um cara assim que eu queria que ele tivesse dado certo lá. Queria ajudar a gente demais, cara. Na época, acho que o Rony jogou com ele um tempo, depois o Rony foi pro Krylia. O Rony jogou em outro time lá também. Você tem contato com o Chula ainda não? Ou você perdeu esse contato também? Cara, em 2014, quando eu encerrei minha carreira, eu encerrei num time de Maceió. Chama Santa Rita e a cidade é Boca da Mata. Quando eu cheguei, ele tava nesse time. Só que ele não ficou. Só que ele não ficou, ele foi embora. E eu fiquei com o contato dele, a gente se falava, mas agora a gente não se fala muito, não.
Mas é um cara que eu levo pra minha vida inteira, um amigo que eu tenho no futebol, cara. Rapaz, vamos tentar reaproximar aí, galera. Você, o Chula, o Rony, o Calixto, o Geraldo já é teu parceiro. A gente tem que botar todo mundo numa live só. Vai ser histórico isso daí. Sim, mas o Já Rony, pensou? cara, o Rony é meu amigo de longa data, cara. Ah, Depois que a gente pronto, jogou cara. junto no Rubim, a gente se fala direto, cara. Ele vem pro Rio, a gente sai pra almoçar, pra jantar, essas coisas, mas a gente é amigo mesmo. Ah, entendi. Já é mais próximo. Já é mais próximo, o Rony é mais próximo do que eu. A gente vai invadir a rede social do Chula para ele poder aceitar esse reencontro aí. Já pensou histórico? O Rubem Show de casando bola, numa live aí. vou ficar muito feliz. Vamos tentar. Você disputou essas competições internacionais lá pelo Rubem Kazan, Copa da UEFA, Champions League, chegou a jogar esse tipo de Não. competição lá? Só a Copa UEFA que eu disputei. Champions League não. Champions League, cara, pra tu ter ideia, eu voltei pro Brasil no final de 2007. 2008 eles foram campeões e disputaram a Champions League. Caramba. Complicado, né? Mas você fez seu papel lá, né? Com E certeza. quando partia para essa Copa da UEFA, como é que o Rubem Kazan enfrentava esses outros times? Que são os times assim mais de segundo escalão da Europa, né? Mas são times fortes também, né? Como é que eram esses Sim, confrontos lá? cara, Tony, eu vou te falar, cara. A gente teve um jogo, nós jogamos o primeiro. Eu disputei duas Copas UEFA. A primeira, nós pegamos o Parma da Itália. Na segunda, nós pegamos o Áustria-Viena. Na primeira, nós primeiro jogamos na Itália. Nós empatamos de 0 a 0. Em casa, a gente ganhava todo mundo, cara. Cara, nós perdemos em casa para eles. Ficamos fora desse jogo. Quanto ao Áustria-Viena, nós fomos em Viena, ganhamos do Áustria-Viena. Não. Isso, ganhamos do Áustria-Viena de 2 a 0. Cara, e a gente podia perder até por 1 a 0. Cara, nós perdemos de 3 a 0 para esses caras. Ficamos fora de novo. Assim. A minha estadia na Copa UEFA não foi muito boa. Assim, joguei bem, mas o time não foi tão bem que não classificamos. Mas foi uma oportunidade muito boa que eu tive na minha carreira de ter disputado um campeonato como esse. Cara, mas eu queria ter chegado mais à frente, mas não foi possível. Mas É tranquilo. que o Rubim Kazan, querendo ou não, Calixto, é um time novo ainda, né? Ele, se não Sim. me engano, tem 60 anos de vida somente, né? 62. 62 anos. E Quando para um fez 60 anos, o Rubim fez 60 anos em 2018. E eles me convidaram para ir para Kazan para comemorar esses 60 anos do clube. E eu fui para Kazan. Pô, foi uma festa, teve um jogo deles, o pessoal daquela época entrou em campo, saudou a torcida, foi muito legal, cara. Mas o Rubim tem 62 anos agora. É um clube novo e para um clube novo chegar nessas competições europeias e se destacar é muito difícil, né? Tem que ter um É investimento difícil, maior. difícil. A camisa Sim. não é tão pesada, não é isso? Tem muito isso, né? É, tem muito isso. Quem não segue aí o Calixto nas redes sociais, essas imagens aí que ele falou de que ele foi lá para os 60 anos do clube. Tá tudo lá nos stories dele, no Instagram. Segue lá o Calixto. Calixto Office. Clica aí que você vai ver lá. Depois da live, você clica aí e acompanha como é que tá a carreira dele. Calixto, você hoje. Quando você chegou na Rússia, você tava com a sua esposa grávida ou com um filho pequeno? Alguma coisa assim, não foi? Eu tinha. A minha filha tinha acabado. Minha filha chegou na Rússia com 1 ano de idade, cara. Hoje ela tem Ah, 18. entendi. Aí minha esposa, na minha volta de 2007, ela veio grávida do meu menino, do Rafael. E agora ele vai fazer 12 anos daqui a. Hoje é dia 2. Daqui a 5 dias ele faz 12. E como foi assim para essa questão de estar com criança recém-nascida lá num país completamente diferente?
É, eu imagino que sua esposa tenha passado também momentos assim difíceis, né, de para essa nessa adaptação, né? Não, não, acho que não, cara. Acho que ela se adaptou muito rápido. Ela fala o russo melhor do que eu, para tu ter ideia. E minha filha, ela lembra de algumas coisas porque eu cheguei a colocar ela numa escola quando ela. Acho que foi com 3 ou 4 anos. Eu coloquei ela numa escola para aprender o inglês. Mas eles falavam tudo russo. Então ela sabe algumas coisas. Mas assim, cara, acho que elas não tiveram tanta dificuldade, não. Porque quando a gente tinha que sair, por exemplo, para jantar ou sair para passear. A gente tinha que se agasalhar muito, cara. Então, assim, elas não tiveram tanto problema para se adaptar, não. Eu Entendi. acho que eu que tive mais porque eu tava direto no frio, né? No campo, né? Lá dentro, na. É. Brabo é Jogava com. brabo. Jogava com 2 meiões. Então, você acredita que eu tive problemas com isso, cara? Porque, assim. O meu pé, ele congelava, irmão. Congelava muito, cara. No primeiro jogo, eu perdi as duas unhas do meu dedão, cara. Por causa do frio. Aí, o que que aconteceu? Teve um russo que chegou para mim e falou assim, Calixto, a gente tem uma pomada que a gente passa para não sentir frio. Eu falei, cara, eu sinto muito frio. Eu jogava com duas meias, cara. Mas não adiantou, cara. Era muito frio assim mesmo. Aí eu falei, tá, eu vou experimentar. Cara, eu passei essa pomada. Foi pior do que eu estar jogando sem, com as duas meias. Meu pé congelou de um jeito que eu batia na bola, não sentia batida na bola, cara. Foi muito estranho. Mas depois eu, cara, depois eu acabei acostumando com o clima. Já não sentia mais nada no pé. Já ficava tudo legal. Eu tô achando O que tempo vai passando. Pode falar. não, tô achando que esse russo aí ele sacaneou, hein? Que não era pra frio essa pomada, hein? Porra, muita pomada, me arrebentou muito essa pomada. Ah, mas é muita história. O futebol é. Você conhece muita gente, né, Calixto? Você viaja muito. Você Sim. conheceu quantos países aí nessa sua trajetória aí na bola? A Rússia? Cara, eu conheci. A Áustria, conheci a Espanha fazendo pré-temporada, Turquia, deixa eu ver, Turquia, Espanha, aí jogando, fui para Áustria, fui para Itália, eu acho que só, cara. Você jogou na Copa UEFA também contra algum time português, não foi? Contra o Sport, se eu não me engano? Não, Ou mas não? isso Ou aí estou já tinha enganado? saído, já tinha Ah, saído. já tinha saído. Isso Ah, aí já acho tinha que saído. já tinha saído. Ah. Assim, e você acha assim, Calixto, que sua carreira, como é que você avalia, de uma forma geral? Você que, né, saiu do Rio de Janeiro, foi começar a fazer carreira em outro estado. Aí veio para Sim. Salvador, foi para a Rússia. Como é que você avalia assim essa sua trajetória, todos esses anos aí no mundo do futebol? Cara, eu avaliei a minha carreira, eu avaliei ela de uma forma, assim, foi muito inesperada. Porque, Tony, eu não queria ser jogador de futebol na época, eu não tinha essa pretensão, acabou acontecendo mesmo, foi porque Deus quis isso. Cara, e assim, foi maravilhosa, cara. A minha passagem em todos os clubes que eu joguei foi muito boa. Cara. Depois que eu cheguei no Bahia, pô, melhorou mais ainda. Aí depois eu fui pro Rubim Kazan, também ficou bom. Aí voltei do Rubim Kazan, eu vim pro Vasco em 2008. Depois do Vasco, eu fui pro Atlético Mineiro ainda. Cara, a minha carreira, eu não tenho que falar nada de ruim dela, cara. Só coisa boa. Eu não posso reclamar de nada da minha carreira. Então, maravilhosa. Só agradecer, né? Só agradecer. Você chega no Vasco em 2008, o treinador daquele time ainda era o Romário, se eu não me engano, né, Calixto?
Era o Romário, era o Romário. Ele era jogador e treinador. Jogado, é, eu lembro de um jogo que ele tava no, na beira do campo treinando, ele tirou o blusão e entrou pra jogar. Você tava nesse jogo aí, não? Tava nesse jogo. E agora, falando sério aqui, como é que era o baixinho treinador? Nada a ver? Ou você acha que ele tinha assim, um potencial para seguir? Ou ele tava ali pelo nome, boleirão ali? Cara, assim, eu acho que ele tava ali pelo nome. Que ele foi ídolo no Vasco e ele não tinha mais o que fazer. No entanto, hoje ele é deputado, ele não é treinador. Só que assim, na época que ele foi treinador, ele tinha um auxiliar que se chamava Alfredo Sampaio. Alfredo Sampaio. Cara, e quando o jogo, a gente ia ter o jogo, quem ia pro banco era o Alfredo. Ele ficava do lado, mas o Alfredo estava do lado dele. Só que o Romário teve um jogo nosso lá, que o pessoal, acho que do Paris Saint-Germain, foi para ver o Allan Kardec, era atacante, Sim. e ele botou o moleque no banco. Então, como é que é o nome do presidente, cara? Eurico, Até Eurico. morreu. O Eurico sacou ele, tirou ele do time e botou o Alfredo como treinador. E, cara, e daí pra frente foi só. A gente jogou muito bem, teve jogos que a gente fez bem, ganhamos muitos jogos ali também. No entanto, depois de alguns jogos pelo Vasco, cara, o meu contrato era de 1 ano no Vasco. E eu tinha proposta, depois do Carioca, pra mim ir embora pra outros 3 times. Aí eu falei, cara, eu falei, não, eu vou pro Atlético. Aí fui pro Atlético Mineiro, joguei também lá, mesmo tempo que eu fiquei no Vasco, joguei no Atlético. E o Eurico Miranda, cara, ele foi um presidente, muito gente boa comigo, cara. Porque quando eu saí do Vasco, eu assinei a minha rescisão de contrato, mas ele não deu entrada na federação, cara. Porque o meu empresário conversou com ele, falando que eu tinha essa proposta do Atlético, mas que eu tinha que ir, eu tinha que fazer os exames para ver se eu ia passar nos exames. Em 2007, eu operei meu joelho jogando pelo Rubim Kazan ainda. E quando eu voltei para o Vasco, eu só tinha feito um jogo em 2007, pelo Rubim. E depois eu voltei para o Vasco. Então eu estava inativo, eu fiquei 1 ano parado praticamente em 2007. Entendi, entendi. Aí eu fui pro Atlético, fiz os exames, passei nos exames, aí ele deu entrada na federação. Foi um presidente muito legal comigo. É, muita gente fala do Eurico, né, das atitudes dele, mas quem, os jogadores assim, eles falam muito bem do Eurico, porque ele, eu acho que com o jogador ele tinha um trato diferente, né? Para a imprensa não, mas ali Sim. internamente ele era um cara mais próximo ali do jogador, né? Muita gente boa, muita gente boa. Mas você se dava bem com o Romário ali naquele período? Então, né, o Romário é um cara muito fechado, né? E não é brincalhão. Mas assim, toda a resenha que tava no vestiário era todos os jogadores. E ele tava junto. Mas assim, ele não era um cara de ficar de muita conversinha com todo mundo, não. Ele era mais fechadão. Mas aí logo depois chegou um cara que assim, era muito amigo de todo mundo e conversava com todo mundo, brincava com todo mundo, que era o Edmundo. Eu joguei com o Edmundo também no Vasco. São duas pessoas totalmente diferentes. O Edmundo é mais brincalhão, brincava com todo mundo. Eu até fiquei assim meio admirado que uma vez eu encontrei o Edmundo numa pelada, eu já tinha saído do Vasco. Acho que eu já tinha até saído do Atlético Mineiro também. Encontrei numa pelada de final de ano. Cara, ele veio, me abraçou, me beijou. Cara, falou, Calixto, como é que tu tá, irmão? Cara, e nesse mesmo jogo estava o Romário. Só o Edmundo veio falar comigo. Cara, não tenho nada contra ele. Mas é um cara que é mais na dele, entendeu? O Edmundo não. Edmundo, se ele te conhece, ele vai te abraçar, ele vai falar contigo numa boa, cara. Essa é a diferença dos dois. Que bacana, que legal isso. É, pra você ver, né? O Edmundo, que é um cara que tem mais fama de animal, de problemático, e é um cara que, né, você falou aí que no trato é melhor de lidar, né?
Tony, de animal ele não tem nada. De animal ele não tem nada. O cara super gente boa, cara. Super Super gente gente boa. boa. Eu fico assim pensando, você já jogou com o Edmundo ali, viu o Romário de perto, assim, qual foi aquele jogador que no campo mais te impressionou, você ou jogando a favor ou jogando contra, um cara que você falou, esse cara joga muito. Pode ser mais de um também, fala uns dois, três aí, que sua carreira foi muito grande, então com certeza você passou por vários jogadores aí, né? Cara, assim, não me vem assim um cara específico. Mas o Edmundo é um desses cara. É um cara que é aquele cara é sobrenatural. E outro cara que eu fiquei impressionado de ver ele jogar, cara, é um cara que não é um atacante também. Não é muito grande, ele deve ser do meu tamanho, mais ou menos. Eu tenho 1,71 m, mais ou menos. Ele deve ser do meu. Mas é um cara que, cara, fez muito gol. Foi ídolo em vários clubes. Cara, Rony, que jogou no Fluminense. Cara, aquele cara é sensacional, cara. Jogando como pessoa. Cara, um cara que ajuda todo mundo. Cara. Para mim foi um dos piores atacantes que eu marquei. Ele é brabo, aquele maluco é brabo, cara. Mas, cara, meu amigo, eu boto ele como um dos principais jogadores que eu marquei, que foi muito difícil, cara. Foi muito difícil. Era muito rápido, né? Baixinho, assim, Muito rápido. rápido, muito baixinho, rápido demais, cara. Ele fez uma dupla boa também, foi com o Magno Alves, não foi no Fluminense? Sim, no Fluminense, com certeza. Oni, Magno Alves, dois E caras. eu joguei contra o Magno Alves também, eles dois eram uma dupla de ataque. Pô, mas ele é muito mais difícil de marcar do que o Magno Alves. O Bruno tá falando aqui que Oni chegou a ser convocado para a seleção. Sim, foi convocado. Calisto, como é que você vê o futebol hoje? Na tua época era melhor para ser assim a qualidade do jogo? Para aqui no Brasil, você acha que o futebol hoje, o nível técnico do futebol brasileiro hoje caiu? Cara, eu não posso nem falar isso para você. Porque o futebol, ele muda tanto. Porque assim, o futebol na minha época não é igual na época que era do Pelé. Então hoje é muito diferente da minha época. Eu não sei se hoje eu teria tanta visibilidade como eu tive em 2002. Eu poderia continuar jogando bem. Mas eu não sei se eu teria tanta facilidade que eu tinha naquela época, eu teria agora. Que é, o futebol está muito, a marcação está muito em cima, cara. É, essa semana eu estava vendo o jogo do Flamengo. O Flamengo não dá. Complicado de jogar contra esses Verdade. caras. Então hoje, eu não sei se eu teria tanta. Na minha época, era 4-4-2. Hoje tem vários esquemas de time, cara. Tem um monte, tem um que joga no 3-5-2, tem outro que joga no 4-3-3. Então, assim, eu não sei se qual assim a mudança não, mas eu fui feliz na minha época. Hoje eu não sei, mas eu vejo futebol muito disputado hoje. Os times grandes Verdade. hoje, naquela época, os times grandes ia jogar com um time de menor expressão, deixava os caras jogar tranquilo porque sabia que ia fazer gol a qualquer hora, cara. Hoje não. Se não marcar os caras vão lá e fazem gol, filho. É Verdade. complicado. Então Tem aquela não pode dar mole. expressão, né? Não existe mais bobo no futebol, né? Não existe mais bobo no futebol, não, mano. Você falou aí de esquema tático. Me veio uma pergunta agora para você. Lá na Rússia, você teve dificuldade em adaptação aos esquemas que eram jogados lá ou eram parecidos com o que você já atuava aqui no Bahia, por exemplo? Cara, o esquema era o 4-4-2 que a gente jogava na Rússia. Na verdade, era 4-4-1-1. Porque os atacantes não jogavam do lado do outro, eles jogavam assim. Sim. O centroavante lá na frente e o outro mais atrás. Mas assim, a minha dificuldade é porque eu atacava muito, cara. Você me viu jogar, cara. Eu atacava muito.
Até teve um narrador que falou, acho que foi até o Galvão, cara, que falou, não lembro direito, que eu atacava muito mais do que Daniel, que eu tinha que dar espaço para ele atacar, cara. Só que na Rússia, quando eu cheguei lá, eu comecei a fazer isso, o treinador brigou comigo. Por que que eu tava passando do meio de campo? Falei, ué, eu sou lateral, tenho que cruzar a bola para os caras fazerem gol, né? Ele, não, o máximo que você vai até o meio de campo e volta. Porque você não tem força para ir lá na linha de fundo e depois voltar. Falei, caramba, mas eu fazia isso em Salvador e não tinha nada disso. Falei, então beleza. Foi quando eu tive essa dificuldade no primeiro jogo, porque eu estava me adaptando num país. Eu tive essa dificuldade no primeiro jogo. Depois que eu fui para o banco, eu falei, cara. E logo que eu fui pro banco, eu recebi uma proposta do Flamengo para voltar pro Brasil, cara. E ele falou que eu não podia ir. Eu falei, então eu vou ter que me acostumar com o futebol russo. Foi quando eu entrei em forma de novo e peguei o jeito de jogar. Eu atacava do mesmo jeito que eu atacava no Bahia, só que com a mesma intensidade que eu ia, eu tinha que voltar para marcar de novo, porque como eu tinha essa parada com o Geraldo, de o Geraldo voltar para ficar no meu lugar, eu não tinha o cara que jogava na minha frente, ele ficava parado. Eu tinha que dar volta nele para voltar para minha posição. E foi assim que eu construí minha carreira na Rússia de novo. Eu atacava muito, mas defendia muito também. Que legal, cara. Essa foi minha dificuldade, mas graças a Deus eu superei. Você falou aí, Calisto, várias vezes durante a live que recuperou. Você falou essa frase, eu recuperei minha forma. Você atribui Sim. sua carreira assim. Você precisava realmente estar em forma 100% para poder se destacar. Se você acha que se estivesse devendo um pouco. Seu futebol não aparecia, é isso? Acho que a impressão que dá é isso, né? Cara, eu falo isso pelo que eu passei no Bahia mesmo. Quando eu cheguei em Salvador, cara, eu saí do CRB. Não, minto, eu saí do Corinthians, eu pesava 60, 70 quilos eu pesava. Cara, quando eu cheguei em Salvador para esse primeiro jogo, que foi um jogo contra o Curitiba, que nós perdemos esse jogo na Fonte Nova, eu estava pesando 73 quilos. Eu estava acima do meu peso, eu não aguentava fazer nada. Foi 10 quando quilos a mais, né? chegou o Candinho. 3 quilos a mais foi quando chegou o Candinho e depois eu fiquei treinando com o preparador físico dele, que era o Trevisan. Cara, o cara me botou com Sim. 69 quilos. Sabe o que que é isso? Você com 73 quilos e depois com 69, cara, eu tava muito fino, tava forte. Cara, então eu aproveitei essa oportunidade e vi que eu tinha que estar em forma para me destacar em qualquer lugar, cara. Para mim me destacar em qualquer lugar, eu tinha que estar pesando muito menos do que eu pesava. Por exemplo, na Rússia, como é um futebol de contato, de muita força, cara, lá eu jogava com 74,5. Não tinha esse negócio de eu estar com 70 quilos, 69. Com 79 quilos, os caras passavam por cima de mim, os caras eram muito fortes. É totalmente diferente do Brasil. Entendeu? Aí na Rússia eu jogava só com 74,5. Aqui no Brasil com 69. O futebol russo até hoje muitos jogadores assim técnicos foram para lá, mas até hoje ele é um futebol de muita força, né? Os Muita força. cara você vê o Wagner Love mesmo, ele sempre nas entrevistas dele sempre falou que lá na Rússia é um futebol muito pegado. O cara tem que ir lá, tem que saber que vai ter que estar trombando com o zagueiro o tempo todo, campo É pesado, isso aquela aí. coisa, o clima. Calisto, a gente Isso. está chegando aqui, faltando aqui 5 minutos para encerrar a nossa live. Parece, Show. passa voando o tempo. Rapidinho, né? Rapidinho. Cara, a gente fala aqui, o tempo voa. Infelizmente, o Instagram não deixa a gente levar mais de 1 hora numa live. Mas assim, o pessoal está aqui, ó, agradecendo demais a você, mandando mensagens. Bruno aqui falou, Trevisan era muito bom e foi para o Corinthians, que foi o preparador físico Foi. do Candinho.
Bruno falando aqui, vi você várias vezes na Fonte Nova, jogava fácil, tinha muita explosão, é verdade, era um lateral agudo o tempo todo. Bruno aqui falou ainda, Calisto, você jogaria em vários times grandes, se continuasse aqui no Brasil, talvez. Você já falou aí que talvez até a seleção você poderia pegar, né, Calisto? Com certeza, dado aquele ano que você estava ali. Se eu tivesse ficado mais um ano só no Brasil, eu teria ido para a seleção. Naquela época ali, quem era Roberto Carlos estava ainda, já estava no auge ainda, mas tinha uma vaga ali que estava em aberto, né? Que era a reserva de Roberto Carlos, né? Ele tinha acabado de ser campeão. Verdade. Na tua época aqui, Calisto, quem que eram os grandes laterais esquerdos daquele campeonato brasileiro ali de 2002? Cara, tinha o que era do Santos, como é que era o nome dele? Léo. Léo, eu lembro do Léo, deixa eu ver mais de quem que eu lembro, do Vasco eu não lembro quem era. Cara, não tinha muita gente não. Ah, tinha o que era do Grêmio, que era o Gilberto, que é irmão do Nélio. Irmão do Nélio, sim. Então, tinha o Gilberto. Deixa eu ver mais quem. Cara, eu não lembro de mais ninguém, cara, assim, daquela época. Agora eu vou mudar a pergunta. Você é esquerdo e cruzava, você batia de frente com o cara ali que jogava no teu lado ali, na direita. Quem é que era esse cara aí do lado direito que lhe dava mais trabalho de marcar ali? Cara, naquele ano, eu não tive tanto trabalho, não. Em 2012, eu não tive tanto trabalho assim, não. Mas. Porque eu tava tão bem naquele ano que eu acho que eles se preocupavam mais de me marcar do que me atacar. Entendeu? Mas assim, não tive muito trabalho, não, cara. Naquele ano, não. E eu tinha um cara que me ajudava muito, que era o Geraldo, cara. Às vezes os caras nem vinham, cara, pra me atacar, porque o Geraldo marcava os caras. E eu ia pra cima dele. Por isso que a gente fez uma dupla maravilhosa, cara. Que bacana. O pessoal tá falando aqui, Kleber do Corinthians, lateral esquerdo, né? Tinha o Kleber. Kleber era outro. Isso. Muito bom, muito bom. Tá o Diogo aqui falando, continua a live, o papo tá bom. Pô, Diogo, eu não, infelizmente, eu até queria, mas eu também tenho um compromisso agora aqui, não vou poder continuar. Se quiser marcar outro dia, fica à vontade. Pronto, já tá marcado, por mim já tá marcado. Todo mundo tá aí querendo que a gente continue o papo. A gente tá Show de chegando bola, aqui no 1 minuto e meio para acabar. Eu queria também te fazer um desafio aqui. A gente está voltando a página, dificuldades aqui, eu perdi todos os meus contatos, estamos crescendo de novo. Vou fazer assim, como não existe Geraldo sem Calixto, nem Calixto sem Geraldo, eu queria que você falasse com ele, fizesse o desafio. Geraldo, você vai fazer uma live lá no Das Antigas Futebol com o Tony, que eu já fiz, está aprovado, o papo é bom, e a gente Vou vai falar com marcar a live ele, com o vou Geraldo mandar aí. para ele agora. Pô, gente, todo mundo aí vai gostar demais aí dessa live com o Geraldo. E se Com certeza, possível, e quando ele tiver... Botar junto. Eu já tô tudo pronto para fazer no YouTube. A gente pode até fazer isso agora, colocar Geraldo e Calixto lá no YouTube, que aqui no Instagram, infelizmente, não pode, mas lá a gente consegue, lá não tem limite de tempo, a gente pode ficar lá por 2 horas aí sem problemas. Show de bola. Então, Calixto, só tenho a te agradecer. A gente está com 30 segundos aqui para finalizar. Manda um boa noite para a galera aí. Eu queria agradecer a todo mundo que está aí, de verdade. Muito obrigado. Cara, eu tenho que agradecer muito essa oportunidade que você me deu de estar voltando a falar com os torcedores do Bahia, dizer para eles que eu gosto muito do Bahia, eu amo muito o Bahia e que um dia eu vou aparecer em Salvador e vou conversar com todos vocês. Com certeza. Um beijo no coração de todos. Valeu, Calixto. Recado dado. Estamos aguardando aí seu contato. Geraldo e Calixto no YouTube. Um abraço, meu irmão. Fica com Deus. Um abraço, irmão. Fica na paz, Tony. Um abraço. Valeu, tchau. Tchau.